dizer sim à missão de servir? É uma pergunta com muito significado para mim. Eu pertenci à missão de servir de 2010 a 2013, do 10º a 12º ano, e posso dizer-vos que foi um clube de voluntariado que me preencheu de uma forma que hoje agradeço. Foi também graças à Missão Servir que eu descobri a minha vocação. Sou terapeuta ocupacional e trabalho com pessoas com deficiência de todas as idades. E foi no Centro João Paulo II que eu consegui descobrir esta profissão que me enche o coração. Até rima, e é verdade. Por isso, desafio-vos a dizer sim à Missão Servir. E a quem já o fez, obrigado por isso, porque sem dúvida que o mundo vai ficar bem mais agradável com o vosso contributo em transformar horas vazias em sonhos. E isso não tem preço. Força, voluntários. Uma vez voluntário, voluntário para sempre. Beijinhos.